Olá, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário, né, gente, que vocês vão estar vendo esse vídeo. Hoje, no vídeo de hoje, eu quero trazer para vocês, de primeira mão, umas rosas do deserto que eu comprei na promoção do Dia das Mães. Aí eu acabei comprando, sabe, gente? Fui no interior e comprei 14 mudas. E eu quero estar aqui mostrando para vocês. Mas antes, quem for chegando, já curte o vídeo, deixa o like, compartilha, se inscreva aqui no canal, vem fazer parte do meu cantinho. Gente, se vocês deixam o like, é bastante importante para o vídeo, sabe? Para o crescimento do canal, para vocês estarem me ajudando. Eu gostaria muito, assim, de contar com a compreensão de vocês. Se vocês puderem, que eu, assim, gente, o like vocês não vão pagar por ele. Não custa nada você pegar assim, ó, clicar, bater o dedo lá, assim, ó, e deixar um dedãozinho. Assim, um joinha, né? Um tinino aí, um legal. Deixa lá pra mim, pra vocês estarem me incentivando, ajudando eu estar trazendo vídeo aqui. E ajudando, porque assim, se vocês deixar o like, o YouTube vai passar meus vídeos sempre. Ele vai recomendar meus vídeos, ele vai, né, aceitar meus vídeos. E aí eu vou ter a animação de trazer mais e mais conteúdos aqui. Mas muitas pessoas vai no vídeo e não deixa, por o canal não ser sensual. Meus amores, se vocês gostam da minha pessoa, se vocês gostam do meu conteúdo, deixa um like pra mim, não custa nada. Tem canal sensual, mas o meu não é fazer o quê, né? O meu canal, gente, ele é um canal normal e eu tenho muita, mas muita dificuldade de pôr vídeos. Mas, se vocês me ajudar, o YouTube vai aceitar meus vídeos. Eu quero mostrar pra vocês, vamos parar de blá blá blá, vamos para o que interessa. Vou mostrar pra vocês as plantas que eu comprei. Olha, comprei 14 mudas de rosa do deserto. Essa aqui já tá dando flor, ó, essa aqui, ela é vermelha, né, pelos botãozinhos, já dá pra ver. Gente, o caldex tá bem gordo, olha embaixo como que tá. Eu tirei um aqui pra me mostrar pra vocês, eu até retirei já, coloquei na água, que eu tirei ontem, eu sou ansiosa. Olha, gente, o caldex dessa rosa do deserto, como que tá linda, olha quantos galhos, ela já tá com bastante galho. Então, eu comprei essas não é minha, de minha semente, não é da minha polinização, essas são que eu comprei, gente, eu comprei 14, eu vou estar fazendo, transplantando elas para os vasinhos, comprei os vasos, vou estar mostrando os vasos para vocês em outro vídeo, e eu vou estar transplantando, depois que eu transplantar todas elas, eu venho mostrar para vocês. Gente, eu tô falando, eu comprei pelo seguinte, eu comprei, mas o meu marido pagou pra mim, sabe, gente? Eu falei pra ele me dar de presente. Falei, ah, paga pra mim, pra ficar sendo de presente do Dia das Mães. E acabou que ele pagou pra mim, tá, gente? Olha, aqui tá dando botãozinho, ó, tem botãozinho, vai querer trazer flor, olha que lindo. Então, eu vou levantar aqui a vasilha. A gamela cheia de muda, de mudinhas que eu comprei. Mas, gente, eu amei, sabe o que? O caldex. Tá muito grande o caldex dessas plantinhas. Olha aqui. Olha como que tá aqui. Essa aqui tá saindo do vaso, gente. Olha isso. Ó. Tá muito, muito bonita mesmo. Vou levantar aqui a minha bacia de... Minha gamela de planta. Olha, gente. Aqui tá todas as minhas rosas do deserto, ao tanto. Esse tanto de mudinha. Uma gamela de rosa do deserto. Mudas pequenas. Que eu vou estar aí, né, gente, cultivando. Porque, assim, eu amo plantas. Gosto bastante das rosas do deserto. Essa aqui, gente, como eu disse pra vocês, ela tá saindo pra fora do vaso. Olha como que tá. Tá bastante, ó. As raízes estão para fora. Eu vou ter que cortar o vasinho para não estragar, né? Para tá tirando, ó. Muito bonita. Tem. Peguei 14 mudas. Essa aqui também já tá dando florzinha, ó. Esse botãozinho já pecou, ele vai cair, ó. Né? Ele vai cair porque tá sapecadinho. Tá meio escuro, né, gente, esse vídeo, mas não sei por que eu clareei a câmera. Olha aqui, gente.
Olha como que tá esse caldex, tá arrebentando o vaso, olha. O vaso já estourou aqui do lado. Mas eu amei minhas plantas, gente. Eu amei ter comprado essas rosas do deserto. Espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo. Quem gostou, deixa seu like, deixa o seu gostei, deixa o seu valeu demais. Vem participar aqui do Cantinho das Plantas, compartilhar meus vídeos. Se vocês deixar like, o YouTube vai aceitar meus vídeos, vai estar passando aí meus vídeos, né, gente? Então eu vou encerrar aqui o vídeo. Vamos escolher uma pra gente tá encerrando. Aí eu coloquei... Ah, tá aqui. Eu vou encerrar o vídeo com essas duas lindezas aqui, ó. Com duas lindas rosas do deserto. Olha que coisa maravilhosa. Olha, gente. Valeu, tá, gente? O vídeo de hoje foi esse. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o seu like, deixa os seus bons comentários. Compartilha meus vídeos. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Fui. Beijo.